Esta capela de Santa Edviges faz parte do Santuário Nossa Senhora da Conceição dos Pobres. O que mais chama a atenção, né, na experiência de fé dos devotos que procuram a intercessão de Santa Edviges são, sobretudo, as intenções voltadas para os seus endividamentos, para o matrimônio e, sobretudo, para os filhos ou para os pais ou mães que se encontram no presídio, no cárcere. Desde 1989, antes de fazer essas obras, eu já estava ajudando lá na Rua Diamantina 476, onde começou. Só tinha um terreno, não tinha capela. Primeiro, que tinha um morador aqui. Primeiro desafio. O padre Candim deixou essa pessoa morar aqui e ela ficou morando de graça. Mas como ela não pagou o IPTU nesses anos todos, quando nós pedimos a ela, o padre Zezinho pediu para, né, que precisava do terreno, que era da Providência Nossa Senhora da Conceição, esse terreno. Aí ela não queria mudar. Aí nós, primeiramente, pagamos o IPTU atrasado, a comunidade pagou o IPTU. Depois entramos com a cúria, com, né, o padre entrou com o advogado e conseguimos a capela, o terreno, né, para construir as obras. Você teve que também cortar árvores. As árvores, eu tive que ir lá num progresso, num barreiro, comprar 40 mudas para repor as 5 que tiraram aí. Deu trabalho. Fui em 7 cartórios pedir certidão negativa. Em 95, foi a primeira missa aqui no terreno. E aqui no município de Belo Horizonte, nós temos essa única capela dedicada à devoção à Santa Edviges. É uma capela com uma experiência belíssima de acolhida, de aconchego, de oração, de espiritualidade. Vêm pessoas de várias regiões do município de Belo Horizonte e de outras cidades. Nós sabemos que o sofrimento do coração humano são inúmeros. Então aqui é o lugar onde as pessoas procuram consolo, confiança pela espiritualidade, pela intercessão de Santa Edviges para suas vidas. Começou com a capela provisória lá embaixo, em 1997. A capela aqui foi o padre Zezinho, né, que construiu aqui. Foi o padre Ademir. Depois chegou o padre Elias lá para o santuário, né? Ele vinha celebrar aqui. Depois do padre Elias foram os padres Rodrigo, os padres que vieram lá do Nordeste, que ficaram uns tempos aqui. Na época, acho que do padre Elias, também o padre Benoni ajudou, ele vinha celebrar aqui. Ele vinha celebrar sempre aqui na missa do apostolado da oração, ele vinha aqui, toda primeira sexta-feira. E depois o padre Roberto. Quero lembrar também do seu Ney Bacelete, que muito ajudou aqui, ele era construtor, ajudou demais, muito nas obras da capela. Ele, né, a família Marcelino também ajudou muito, né, quando as missas eram lá. Várias famílias, a Grécia, aquela que está ali, ajudou muito. A família de Deus Moreira, a moça que era catequista, que ela até, a casa do avô dela era aqui, era construída aqui, sabe? Elas moraram aqui uns tempos, depois que mudaram aqui para perto. Nós temos aqui como estrutura litúrgica todas as pastorais, pessoas voluntárias que nos ajudam na celebração das missas e também pessoas voluntárias que realizam aqui todo o serviço de limpeza e de cuidado com este templo.
Também aqui na nossa capela nós temos um atendimento sempre que as pessoas nos procuram para poder aconselhar, para poder escutar, para escutar também as suas experiências de fé e de vida e, sobretudo, de graças alcançadas pela intercessão de Santa Edviges. Nós ficamos localizados no bairro Lagoinha, na rua Diamantina, número 718.